eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitum Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana. Mas antes, deixa o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, brand news, exatamente, tá aí o novo método da gente estar pegando o veículo grátis do amigo, massivo, galera, muita gente pediu esse glitch. E tá aí o nosso amigo aí, o francês Glitchman Online, acabou descobrindo este método. Olha só, complexo, completamente cheio, exatamente. E você pode colocar até 7 carros de NPC dentro do seu complexo para você pegar massivo. Tem os prós e contras, né, galera? Todo glitch tem os prós e contras. Depois eu vou explicar o contra. Estou numa sessão de convite, eu e meu parceiro, o peão esbelto, que é o Leandro Escoton, meu parceiro aí de sempre, tá? Estamos numa sessão de convite. Vamos necessitar de ter o modo de mira trava completa ou trava leve, porque eu vou seguir o bot Anawak, que joga de mira livre assistida. E vamos necessitar também de ter, além do complexo, vamos precisar do nosso escritório executivo. Eu creio aí que geralmente todo mundo já deva ter, né, o escritório. Qualquer escritório vai dar certo, ok? Não precisa ter garagem, não precisa ter oficina, nada disso. Bom, galera, chega de papo e vamos pro glitch. Olha só, galera, vou dar um corte aqui e imediatamente a gente já vai aparecer no escritório executivo. Exatamente. Prestem bem atenção, porque esse glitch já funcionou para fazer outras coisas antes. Olha ali que tem a opção de colocar a setinha da direita para sentar no sofá e assistir a TV. Tá, galera, isso aqui é muito importante para o glitch dar certo. Olha lá, setinha da direita para assistir a TV e veja triângulo ou Y para ligar a TV. Isso tudo tem que ser feito antes. Olha só, com o analógico esquerdo, coloque para a esquerda, tá? Para a gente estar observando o amigo que está lá no meu complexo, obviamente, tá? Porque ele vai estar me passando o veículo. Olha só a imagem do amigo, ele está pegando ali um carro de NPC, tá, galera? Então a gente observa o amigo. Para estar voltando para a tela que a gente estava, coloca novamente setinha para a esquerda, ou melhor, analógico para a esquerda. Agora a gente vai levantar com bolinha ou B. Vamos virar para o sofá. Vamos apertar o Option GTA Online e vamos até o kit criminal, galera. Olha só. Confirma, cancela, deixa em cima, Option lá no fundo, X e solta o Option, tá, galera? Vamos lá, não deu. Kit criminal, Option lá no fundo, confirma no X e solta o Option, agora deu certo. Aperta o Touch, tem que aparecer isso aqui, é porque deu certo. Cancela isso. Agora, galera, vem aqui embaixo em ver propriedades. No touch, você vai deslizar o dedo em cima como se fosse um mouse, tá, galera? Coloca em cima de ver propriedades. Confirma com X ou com A. Venha em escritório. Agora coloque setinha da direita até aparecer no rodapé as opções lá embaixo, galera. Olha lá. Ok? Agora vamos colocar analógico esquerdo para a esquerda, para observar o amigo novamente. A gente toma essa tela preta infinita, dessa vez não aparece o amigo, mas vai aparecer o ícone dele lá em cima na minha tela, olha aqui, ok?
Pra sair daí, galera, vem aqui agora em Dynast 8. Confirma. Venha aqui em cima em entrar. Clica no seu escritório executivo. Venha em renovar isso tudo com touch, tá, galera? Deslizando o dedo. Venha em organização, escolha uma cor. A gente não vai gastar dinheiro. Venha em renovar. Confirmar, ou melhor, comprar. Tudo no touch. Triângulo ou Y para sair dessa tela. A gente tá bugado, veja que não tem um minimapa. Agora puxa o telefone, venha na internet, aperta o option, estenda o mapa e venha numa missão próxima do seu complexo. Pronto, galera, já está tudo bugado. Vamos clicar para entrar na missão e vamos procurar aqui o Anahuac, né? Para a gente estar seguindo um jogador com modo de mira diferente. Como eu estou de trava completa, o Anahuac joga de mira livre assistida. Então a gente clica aqui no Anahuac. Espera dar o alerta, confirma o primeiro, cancela o segundo. Já estou teleportado. Olha só, sem o minimapa, bugado. Vamos entrar no nosso complexo. Galera, tem um detalhe super importante nesse glitch que eu vou dizer daqui a pouquinho. Olha só, chegou aqui dentro, apertem o menu de interação, tem que aparecer o menuzinho aqui, ó, decoração do escritório, como se a gente estivesse lá. Então clica uma vez para abrir aqui as opções. Clica mais uma vez em cima de qualquer um. Veja aqui embaixo que vai mudar. Não confirma, né? A gente não gasta dinheiro. E aí, cancela o menuzinho. Vamos pegar um veículo de NPC que está armazenado dentro do nosso complexo. Vamos acelerar lá para fora, obviamente. A gente vai ficar travado. A gente não consegue dirigir outro veículo, né? Olha só. Vou mostrar para vocês que o amigo já trouxe outro carro de NPC e veja que eu não consigo dirigir o veículo, tá? Então, o amigo tem que pegar e colocar este veículo de NPC lá na bolinha amarela. Aperta o menu de interação para você não ser sugado para dentro do complexo. E aqui eu cancelo o menuzinho para dar o alerta de complexo cheio. E o amigo vai pegar um Phantom Ed ou um Ice Futuraço para estar nos colocando de roda para cima, né? Virado com as rodas para cima. Ele me avisa, a gente confirma o alerta, sai do veículo. Agora o amigo vai pegar o meu veículo de NPC que eu retirei do complexo e vai destruir. Aí que tá a questão, galera. O Leandro, o Escoton, que tá me passando o veículo e explodiu o veículo, apareceu para ele a mensagem que se ele continuar fazendo isso, ele vai cair na seção de mal perdedor. Não sei. Enfim. Olha só, e aí basta o amigo solicitar o veículo que ele vai estar me doando, colocar na bolinha, a gente vai entrar no veículo e... BAM! É o primeiro veículo. Chegou aqui dentro do complexo, a gente vai cancelar o alerta, como se fosse aquele glitch que ainda continua funcionando lá da Freak Shop. Cancela o alerta. Para fazer massivo, vamos pegar mais uma vez outro veículo de NPC que está armazenado aqui dentro. Saia do veículo, o amigo vai trazer um novo veículo de NPC para mim. Ele vai colocar na bolinha amarela, mais uma vez, repetindo. Vai fazer isso quantas vezes vocês quiserem, tá, galera? O problema é esse. Aperta o menu de interação, cancela para dar a tela preta, né, do complexo cheio. O amigo vai nos virar de ponta cabeça o veículo, né? Ele me avisa, eu confirmo o alerta.
ele vai pegar novamente o veículo de NPC e vai explodir. Esse está sendo o problema. A gente não sabe se isso vai causar algum dano para ele cair numa sessão de convite. Se você for pegar aí 10, 15, 20 veículos, isso pode acarretar em algum problema. Ok? Então fiquem atentos a isso aí, porque tem os prós e os contras. Ele já trouxe o segundo veículo. A gente faz o mesmo processo. Entrou aqui dentro do complexo, cancela o alerta. E aí, vocês podem ir pegando aí até 7 veículos ou mais, né? Se você quiser transferir também para outras garagens, você pode. E se você ainda não faz parte do nosso Discord, o link está no primeiro comentário fixo. Venha fazer parte da nossa trupe, tá? Venha pedir ajuda, venha fazer amizades, venha conversar, venha compartilhar as suas experiências, tá? A gente está esperando vocês. Olha só, galera, para que o glitch e que você tenha acesso a todos os veículos, vai funcionar da mesma forma. Feche o jogo, retorne, que vai estar tudo ok. Like no vídeo se você gostou dessa dica. É um método massivo, eu creio que não vai durar muito, porque esse glitch em outras ocasiões já serviu para estar duplicando veículos. Exatamente. Ok? E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.